E aí galera, beleza? Meu nome é Eduardo e nesta videoaula de hoje vou ensinar vocês a como se decodificar protetor de link, beleza galera? Então é o seguinte, em primeiro lugar, vocês entram aqui no Império dos Softwares, vem aqui em dicas, certo? E aqui vai estar o quebra link, tá? Eu vou clicar aqui em Enter. Então tá aqui ó, já entra automaticamente aqui no site do Quebra Link. Aí depois vocês vêm aqui e anotem, tá bom? O link aqui ó, e guardem aí com vocês, beleza? E nessa vídeo eu vou ensinar vocês a decodificar um protetor de link, beleza? Então é o seguinte, eu vou dar um exemplo aqui. Aqui está, né, protetor de link. E aqui ó, protetor-de-link.tv, tá? Vou mostrar como se codificar. Vocês notem aqui que daqui pra cá, ó, nessa barrinha aqui, ó, pra cá, só são números, entendeu galera? Então não dá pra você saber aonde ele está hospedado, se está pelo Mega Upload, se está pelo Easy Sharing, né, certo? Então nós vamos ter que decodificar para saber onde ele está hospedado. Então o que a gente vai fazer? Notem que tem duas barrinhas aqui, certo? Então a gente vai fazer o seguinte: não incluam essas barrinhas aqui. Então esqueço esse número aqui do meio. A gente vai pegar desse número aqui, ó, pra cá, ó, certo? Com o botão direito, vem aqui em copiar, tá? Agora eu vou entrar aqui no site do Quebra Link. O que é que a gente vai fazer? Eu vou vir aqui, ó, em apenas decodificar, tá? Então o que está pedindo aqui, bro? Insira abaixo a parte codificada do link e clique em quebrar. Então eu vou com o botão direito aqui do mouse e vou vir aqui em colar. Depois vou vir aqui em quebrar, ó. Certo, galera? Então apareceu aqui, ó, http://www.fileserve. Opa, está então pelo FileServe, beleza galera? Então é só vir aqui em acessar, ó. Beleza galera, então está aqui, ó. Tá bom, é um jogo, tá? É só vir aqui fazer o download, ó. Beleza galera? Então facinho aí. Tá bom, espero ter ajudado vocês com essa videoaula básica, fácil e simples, tá? Espero que todos aí se inscrevam no meu canal, pois aceito todo mundo, não tenho frescura de você precisa ficar sócio da comunidade para poder te inscrever, isso, aquilo, tá? Eu sou um cara sem frescura aí. Falou, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa vídeo. Mando um abraço a todos do meu canal aí. Falou, galera. Até a próxima. Fui.